M12 DeMarco de 1967, serial killer Gleydson Arnold atreu para su apartamento uma prostituta de 40 anos, cuja identidade nunca foi estabelecida, após o que ela estrangulou, desmembrou o corpo e escondeu os restos mortais em su apartamento. A próxima vítima foi Stefania M, de 35 anos, com quem se encontrou em bar M21 de abril de 1967. Posteriormente, a mulher foi estrangulada, esquartejada e os restos mortais foram escondidos ao lado dos restos mortais da vítima anterior.